Quando esse cara descobriu que nessa floresta havia lobos, já era tarde demais e ele não conseguiria voltar a tempo para casa. Então, ele teve a brilhante ideia de construir seu abrigo em uma árvore. Com sua ferramenta, ele cortou algumas madeiras resistentes e as posicionou no centro da árvore, garantindo assim sustentação suficiente para aguentar seu peso. Com 60 madeiras mais finas, ele levantará as paredes do abrigo e, como teto, ele vai usar capim. Todos esses recursos são provenientes da própria natureza. Esse abrigo, estilo casa na árvore, vai ficar muito bonito. Meu sonho sempre foi ter uma casinha na árvore, mas nem árvore eu tinha, pobre de mim. E você? Eu aposto que você também já quis ter uma, não é verdade?